Começando mais um vídeo para vocês, galera. E a gente veio trazer um modelinho muito top, lançamento 2024 da BTV. O BTV Stick 15. Ó, não se esquecendo, estamos localizados na rua Santa Efigênia, número 185, loja 13A. Já segue nossas redes sociais, nosso Instagram e nosso TikTok vai estar aparecendo aqui na tela. Não se esqueça de curtir o vídeo e já deixar o seu comentário. E como eu prometido a vocês, como chegou o próximo vídeo, a gente vai fazer o sorteio aqui pra vocês daquele videozinho lá que a gente tinha postado pra vocês aqui, ó. Por que comprar na DS? A gente falou que ia fazer um sorteio totalmente gratuito a vocês. Então fique até o final desse vídeo pra você ver quem vai ganhar ou se você mesmo ganhou esse produto. E galera, vou apresentar aqui pra vocês o BTV Stick, tá? Ele é 1 GB de RAM, ele suporta o 4K, tá com processador novo, tá galera? Esse processador é um dos mais tops, 2.4 5G Android 9, mais atualizado que o antigo Stick dele. Pra quem não conhece, a gente também vai abrir ele e te mostrar como ele tá por dentro. E galera, os aplicativos dele tá aqui do lado, tá? My Family Cinema por 1 ano. YouTube, os aplicativos Netflix, tem também o Odeon, tem também os outros aplicativos que você pode estar baixando e o Mundo Kids. Galera, vamos começar aqui o aparelhinho, tá? O HDMI, ele tem entrada para cabo de rede, aqui a entrada USB, a entrada da tomada de energia dele, tá? A entrada dele é tipo C por USB. Aqui o HDMI, que é pra você que usa painel, que tem dificuldade de encaixar ele direto na sua televisão, tá bom? Aqui a fonte de energia e o controle dele Bluetooth, com também as teclas atalho. Aqui também acompanha o manual de como você fazer pra ligar o seu aparelho. E ele também acompanha essa linda bolsinha da BTV, galera. Essa bolsinha é muito prática pra você poder colocar tudo aqui dentro. Vai viajar, coloca tudo aqui, pra onde você for. Só colocar aqui dentro, ele é bem prático. Eu achei muito fofinho. E galera, também falando aqui um pouquinho pra vocês sobre essa máquina. Ainda não tem, mas logo logo vai ter aí no mercado. Os falsificados. Sempre tem os aparelhos falsificados na rua, na internet, que o pessoal vende aí. Pra você identificar se o aparelho é falsificado ou não, o aplicativo tem que ser aquele específico da BTV, que eu não posso falar o nome dele. Você tem que baixar automático na parte de JetApps, que é onde que todo mundo fala que é o Play Store da BTV, você baixa lá automático. Tem que ter o aplicativo do My Family, tem que ter o aplicativo do Ondeon, tá? Aplicativo do My Family, 1 ano. Aplicativo do Ondeon, 1 ano. E o aplicativo dos conteúdos, sim, ele seria o Vitalício, tá bom? Aqui, ele vai ter um QR Codezinho atrás do aparelho, que tem um Maczinho também, tá bom? Aqui na caixa, vai ter o Maczinho dele também. Então, se você está querendo comprar um produto original, com qualidade e garantia, aqui na DS Eletrônicos é uma loja que a gente super recomenda para vocês. Como todos os clientes aí, compra com a gente, deixa aquele comentário no YouTube. E para você que comprou também com a gente, já deixa um comentário aqui embaixo. Aqui vamos ligar a máquina para vocês dar uma olhada também na tela em funcionamento. Aqui é a primeira conexão do controle Bluetooth com o aparelho, tá galera? Volume menos e mais. Controle pareado com sucesso. E vamos lá, aqui é a tela do BTV Stick, o 15. A tela principal dele, tá? Aqui são todos os aplicativos, eles estão pré-instalados, tá bom? Não tem nada instalado ainda, como é a primeira vez. O que a gente acabou de falar pra vocês é o que? O JetApps. Pra você saber se o produto é original também, você clica aqui, ó. Ó, dá um okzinho aqui no JetApps, onde você baixa todos os conteúdos automático, tá bom? Aqui eu conectei o aparelho no cabo de rede, tá bom? Vocês também têm a opção do Wi-Fi. Aqui vai ter os aplicativos My Family, Mundo Kids, o aplicativo de conteúdos da BTV. Tem uma partezinha do adulto também, tá bom? Aqui é critério do cliente querer baixar ou não. E o Ondeon aqui também. E outros aplicativos, se você quiser baixar também, você baixa tudo automático. Então você clica em cima, baixar, ele já baixa tudo automático no aparelho. Entrei aqui a parte do conteúdo do BTV Stick 15, tá bom? Aqui é a parte do futebol, para vocês darem uma olhada. Então você não perde mais seu tempo procurando o jogo, onde que vai passar, aonde, que horário. Você vem aqui, é tudo automático. Todos os dias ele atualiza. Aqui é um exemplo para vocês darem uma olhada. Aqui tem a parte dos jogos, ó. Quarta de finais, Real Madrid e Manchester City. Então, se você não quer perder esse jogão aqui, não quer perder tempo
procurando onde que vai passar. Esse é um baita de um aparelho para você comprar, que vai ter tudo especificando aqui para você achar o conteúdo mais fácil. Aqui é o controle que eles lançaram, olha como que tá top. Aqui tem o Odeon, aqui é os conteúdos, aqui é o My Family. Você clica nele, ele já entra automático, tá bom? Ó, o controle é Bluetooth, tá bom? E não se esquecendo, porque esse é um baita de um aparelho para comprar. A atualização dele é automática, então você não tem dor de cabeça com a atualização. Vai aparecer a atualização na tela, você dá um ok no controle, acabou a dor de cabeça. Deu ok, atualizou, acabou. Zero dor de cabeça. E não se esquecendo, galera, mais uma vez, se você está afim de comprar um produto original, aqui tem uma loja específica para vocês comprar o seu produto original com os melhores preços, garantia, mandando os aparelhos configurados, testados, com os melhores atendimentos e suporte para vocês também. E galera, essa semana o brinde é surpresa. Comprou na DS, você sempre ganha brinde. Se você tem direito à escolha de um brinde, comprou, ganhou, só falar, vim pelo YouTube. E lembrando, galera, se caso você chegar aqui na Santa Efigênia e alguém na rua te abordar falando para você acompanhar ou que a loja fechou ou que nós não estamos localizados no mesmo local que já estamos há mais de 7 anos, não se preocupe, estamos localizados, temos uma plaquinha informativa também. E se tiver dúvida, pode mandar mensagem. Pode acabar demorando um pouco por conta da demanda de mensagens e ligações, mas a gente sempre responde. Esse número que tá aparecendo aqui na tela, ele é o nosso WhatsApp. Qualquer dúvida, mande mensagem no WhatsApp, tá bom, galera? Como prometido, chegou o grande dia para vocês. O grande sorteio. Do que, Viviane? Um HTV 8 ou um BTV 13. Então, ó, vamos lá para sortear o produto para vocês. Aqui temos todos os comentários, está tudo aqui dentro. Bora lá pro sorteio, boa sorte a todos. Vamos lá, aqui a emoção já tá a mil. Nem sou eu que vou ganhar, mas o coração já tá batendo aqui a milhares. Então, vamos lá, vamos lá. Ó, você tá doido, hein? Vamos que a Viviane vai tirar aqui o ganhador, né? Bora lá, Viviane. Vamos ver quem foi o sortudo, hein? Vinícius Freitas 4342 ADS Eletrônicos com hashtag quero ser cliente. E parabéns, Vinícius, você foi o ganhador do nosso sorteio aqui da ADS Eletrônicos, parabéns. E também queremos agradecer a todos vocês que participou do nosso sorteio, tá bom? Fique por dentro de tudo aí, que a gente sempre faz sorteio também. Segue a gente nas redes sociais, que a gente faz sorteios lá também, totalmente gratuito. E não se esquecendo, já se inscreve no nosso canal, já compartilha aí com um amigo e deixa aquele comentário também, tá bom? E é isso aí, galera. Esse vídeo aqui é dedicado a todos vocês que tá querendo comprar um produto original e tá afim também de ganhar alguns produtos aí na faixa. Então segue sempre a gente. A gente sempre dá produtos de alta qualidade, totalmente de graça. É só acompanhar a gente, as nossas brincadeiras que a gente faz aí também. E não se esquecer, a ADS Eletrônicos trabalha certíssimo só com as aparelhos original, tá bom? Então se você também tá querendo comprar alguns modelos dos aparelhos, chama a gente para negociar parcelado, à vista. A gente só trabalha com os produtos original, com garantia, com suporte também. Então já não se esquecendo, aqui embaixo tem o nosso WhatsApp, já chama a gente para negociar, a gente via para todo o Brasil. Fora de São Paulo a gente via correio, aqui dentro de São Paulo a gente via motoboy, então já chama a gente para negociar, tá bom? Não se esquecendo, já garante seu produto e vem. Vem para DS Eletrônicos.